cidade onde o meu amor passeia. E agora é uma cidade onde o meu amor passeia. Fui à praia de carrinho, vim para cá de carruagem. Fui à praia de carrinho, vim para cá de carruagem. Encontrei o meu beicinho, fiz uma linda viagem. Encontrei o meu beicinho, fiz uma linda viagem. Oh praia, não resististe, oh candapalo de Etre. Oh praia, não resististe, oh candapalo de Etre. Por duas vezes caíste, salvador-te o Silvestre. Por duas vezes caíste, salvador-te o Silvestre. Pior praia da minha terra, que venceste em data ida. Pior praia da minha terra, que venceste em data ida. 22 passos de guerra, de uma frota destemida. 22 passos de guerra, de uma frota destemida. Meu lindo cabo da praia, plantado à beira-mar, tua praia é um encanto, quando o mar a vem beijar. Thank you.
Thank you.
за você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, as nossas almas para o menino Alcine, uma não foi isso. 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 Não foi Thank you.
O senhor esteja convosco. Escutai, irmãos, as palavras do livro do Gênesis. O Senhor Deus, depois de ter formado da terra todos os animais dos campos e todas as aves do céu, conduziu-os até junto do homem, para ver como ele os chamaria, a fim de que todos os seres vivos fossem conhecidos pelo nome que o homem lhes desse. O homem deu o nome a todos os animais domésticos, a todas as aves do céu e a todos os animais do campo. Oremos. Senhor do Universo, que tudo fizestes com admirável sabedoria, e ao homem, criado à vossa imagem e semelhança, o abençoaste e lhe deste o domínio sobre os animais. Mostrai-vos benignamente o vosso poder e concedei que estes animais nos sirvam eficazmente em todas as nossas necessidades, a fim de que nós, vossos servos, ajudados pelos auxílios da vida presente, aspiremos confiadamente aos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Esteja em nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Thank you.
você? De Lisboa. Hã? De Lisboa. És duas cores? É. Bom? Estás com o chafariz?